Salve rapaziada, passando aqui no comecinho do vídeo para ensinar um negócio para vocês. Vai no Google, escreve assim: Inefável 1, primeiro link, a partir das meio-dia e meia, tô online lá na Twitch todos os dias, beleza? Curta e aproveita o vídeo agora aí. Valeu, tamo junto. Lançou, hein, galera? Lançou, hein? Eu vou enterrar alguém ou mostrar gameplay? É os dois juntos, não? Enterra e mostra gameplay ao mesmo tempo. Vou comprar aqui. Não acredito, cara. Quanto tempo nós esperamos? Quanto tempo, hein? Zé RP já tá na conta, hein? Calma aí, antes de eu comprar, deixa eu ver se lançou os ícones já. Orbe Primordiano. Beleza. Chroma, pode passar. Passa pra cá, passa. Tem o que mais aqui pra eu consumir? Só isso pra eu pegar dele? Agora, o emoji é muito louco. Esse emoji aqui é zica, ó. Cara, eu não vou conseguir pegar nem as... É verdade, galera. Calma aí, deixa eu ver um negócio aqui no pacote. O pacote já vem com os chroma ou não? Não. Nossa, eu não tenho dinheiro pro chroma, mano. Nossa. Faz o L agora, Samuel. Faz o L aí, galera. Por que que eu não tenho dinheiro pra comprar o negócio? Faz o L. Ah, bom, depois eu compro esse Chroma aí. Sabe o que eu posso fazer antes? Gastar os meus 2K aqui em Orbe Primordiano e tentar pegar. Ah, eu preciso disso aqui, calma aí. Preciso dessa moldura aqui, né? Não tinha visto que tinha isso. Tem mais alguma coisa que eu preciso? Tudo na sorte. Vamos ver se vem. Vamos tentar um por um. Quase! Nossa, mano! Já gastei toda a minha sorte, mano! Alright. Eu tenho cara de Egel pra você? Hã? Oh. Ah, não, eu sou Egel. Não é possível. Não. Ah, nós temos mais quantas tentativas? Cinco. Vamos nessa. É fanboy, eu. Sou fanboy. Não é possível? Beleza. Duas chances, mano. Duas chances. Caramba, mano! Karma Flor de Cerejeira. Eu sempre sonhei nessa skin da Karma. Caramba, é uma coisa louca. Eu sonhei com ela hoje. É, galera. Mas tá bom. Tá bom. Tá de boa. Fiz o L. Fui obrigado. Beleza? Foi contra a minha vontade. Deixo bem claro aqui. Ter que. Mano, comprei. Pacote croma, todos os cromas, beleza? Tá aí, os cromas. Vamos para uma ranked. Vamos ler a história, eu não tinha visto. Quando os primordianos atacaram pela primeira vez, a humanidade não estava preparada. Até que o Esquadrão Ânima se formou para ser a última linha de defesa. Mas ninguém mais está seguro, pois os primordianos também evoluíram. A criatura suprema da espécie chama-se Aatrox, cuja compreensão da humanidade apenas aumenta seu ódio. Seu corpo não tem limites, sua espada não tem misericórdia. Ele é o prenúncio do fim do Esquadrão Ânima. Hã? Mas é isso tudo então nessa skin aí? Ah, caímos no mid, mano. Caramba, era um Mordekaiser top, galera. Caramba, queria jogar contra o Mordekaiser, mano. Ah, Lucian mid. O cara vai pegar The Carry mid, né? Deixe-se levar pelo medo. 30 segundos. Já declarando aqui o terreno, né? De quem que é o terreno. Não, a voz não dá pra entender nada. Vocês estão falando da voz do Aatrox, mas tá baixo. Ela tá baixa. Embora aqui esteja no máximo, né? Deixa eu colocar assim. Não dá pra entender o que ele fala, mano. É isso aí, mano. Jogar contra o The Carry no mid aí é top, mano. Caramba, mano. Ele usou o E aquela hora, não usou? Ah, conseguiu sair ainda. Pipi!
Puxa, puxa. Valeu. E o Lucian, nisso, ele ficou puxando a wave porque ele falou, mano, eu tenho que fazer algo no jogo. Agora, os efeitos sonoros da skin. Tá bonito demais, né? Isso não dá pra negar, mano. Esses barulhinhos são bonitos. Toma. Vai tomando. Ele tava sem flash, porque ele flashou no trash ali aquela hora. Vocês lembram? Sabe, Gromp, qual que é a vantagem de jogar LoL hoje em dia? Estresse? Ficar sem namorada? Perder tempo à toa? Eu já não vejo mais oportunidade aqui pra mim. Se houvesse algo que pudesse mudar essa minha realidade, fazer com que com esse tempo que eu passo jogando tivesse um propósito, ia ser tudo tão diferente. Era isso que você poderia estar pensando, mas a partir de hoje, eu encontrei a solução para todos esses problemas. E quem te dá essa solução é a Strive Academy. A Strive é uma escola onde você, jogador de LoL e alguns outros jogos, podem conseguir bolsas de até 100% para estudar nos Estados Unidos e jogar profissionalmente com os melhores equipamentos. Ah, inefável, mas eu não sei jogar LoL e nem tenho inglês. Calma, amigo, não tem problema. Dentro da plataforma da Strive tem curso de League of Legends, curso de inglês e de muitos outros jogos. Depende apenas de você. Tenha força de vontade para mudar essa realidade junto com a Strive Academy. Pronto, agora pode continuar assistindo o vídeo. Não vou fazer clipe, você tá, rapaziada? Eu tô ganhando e eu tô contra Ranged. Já vou direto pra ida profana. Nice. Aqui eu não preciso puxar, o Eve tá voltando pra mim. Dá aí pra frente, Lucianzinho. Dá aí pra frente. Toma o combinho da Trox. Caramba, essa skin tá linda demais, mano. Que é isso? Deixa eu mandar um emote pra ele e rir da cara dele. Pegou melee, ou pegou range. É isso daí que você merece. No mid nem tanto, né? Mas pegou um AD Carry. Ele já tem flash. Vai tomando. Como combo que nem vê. Nem entendeu, não entendeu. O combo da skin é muito rápido, doidão. Vocês estão entendendo o que que tá acontecendo, galera? Olha o dano da ida profana, mano. Um combinho, só pra sentir o drama. Caramba, mano. Focar Lulu. Eu sei que não tem flash. Ah, mano, meu Deus, mano, como que esse como que esse W dele me prendeu, galera? Se eu usei o E, mano. Deus, mano. Errei tudo no cara. Ah, não comprei nenhum item, mano.
Jurassic. Dano aí, vai, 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 Fofura, chegando. Caramba, mano. Ficou insuportável, mano. Deixei na Lilia logo, porque... O cara é a velocidade, não ia conseguir acertar nada nela ali. Ah, tô chegando. Valeu por me lutar. Tamo junto. Ah, mano. Ué. Ué. Cadê vocês? Não é possível, mano. Cadê a galera? Cê é louco, mano. Que isso? Anda pra frente aí, rapaz. Duvido. Tomei um polimorfezinho ali, né? Acho que eu tomei. Não entendi, não. O cara só deu dash, mano. Pra frente. Ah. Ô, Lulu. Sério mesmo. Se eu pudesse, ô, Luluzinha. Se eu pudesse fazer o que eu quero. Boa, time. É isso. Chegar perto da Lulu é tipo... Felpudo! Ah, Agatha. Não vou não. Você vai miltar? Milta não. Ali, irmão. É o momento. Tá tudo encaminhando. Meu time todo tá morrendo. Lulu! Roubaram, era o Penta agora, hein? Vem que a partir de agora eu tô sem flash, mano. Mano, nossa galera, eu vi o triple kill, mano. Caramba, meu coração até palpiteou agora. Nossa, eu vi o triple kill, mano. Acabou. GGWP. É isso, mano. A skin tá aprovada. Boa. O W puxa. Animação rápida. Não vou dar um 10/10 pra skin. Só não vou dar 10/10 pra essa skin. Porque... Presta atenção. Você escutou alguma fala do Aatrox? Você não entendeu nada, né, amigo? Porque não dá pra entender. A Riot cagou nisso. Ela cagou nas falas da Aatrox. Não dá pra entender nada. Não nas falas, né? Na voz. Mas enfim, é isso. Curti muito a skin. Terminamos o jogo aqui. 20/4. É isso, mano. A skin é pay to win. A nova skin do Aatrox é pay to win. Se você gostou, deixa o like aí. Compartilha com quem tem que ver essa skin. Então...